uma chinelada. Quem nunca te amou, quem nunca te deu nada. Pisa, pisa, dá uma chinelada. Quem nunca te amou, quem nunca te deu nada. Pisa, pisa, dá uma chinelada. Quem nunca te amou, quem nunca te deu nada. Com a chinina, a batera tá bem bonitinha, menino. Cabelinho amarrado aqui, ó. Olha ali, ele ali, ó. Tá crescendo. A cara do Corubá, mas esse cabelo aí. Intenso. Alô, DJ, aperta o play, deixa o som rolar. Quero ver essa galera balançar. Alô, DJ, aperta o play, deixa o som rolar. Bate, bate, paredão, que a galera quer dançar. Toca, toca, toca o meu CD. Toca pisadinho, ao vivo pra você. Toca, toca, toca essa canção. Tira de vez que mal tá torcendo o coração. Elianza, minha locutora, rachão, menino. Barbearia, um forte visual. Bora, Matheus Silva. Um salve pra galera massa de Capoga, Bahia. Tamo junto, galera massa. Esse é o meu maestro. Mandar um abraço aqui muito especial pro meu parceiro, meu patrão, Chiquinho Maradona, lá do Boteco Sertanejo, curtindo a live aqui, assistindo junto com a gente, tá bom? Bora, Chiquinho Maradona, um abraço, meu parceiro. É o homem do Boteco Sertanejo. Isso. Todos os sábados e sexta-feira. Matheus Silva, galera massa lá de Icaponga, Bahia. Galera lá da Bahia, curtindo Forró que se garante, curtindo a live aqui de Valdez Forte. Eu tinha Lima, a palavra é sua. Olha ela recebendo currículo, tá solteira, yes. Menina. Boa tarde, galera. O que eu tenho pra pedir pra vocês não é diferente do que o Claudio falou, não é diferente do que a Eli Alves falou. A gente tá aqui por uma causa só. Vamos ajudar, vamos compartilhar. Liga pro celular da Eli, né? Vamos fazer doações, né? Não é só os meninos aqui que estão sem trabalhar. Tem muitas bandas, outros músicos. Então, quanto mais vocês ajudar, mais a gente vai ajudar, tá certo? Obrigada e tenha uma boa tarde. Cadê a pesca do telefone da Eli, que eu não sei decorado, né? Pescar aqui o telefone, o número do telefone da Eli. É. Se fosse pro do Cláudio Rocha, eu sabia direitinho, né? Pois pronto, diga aí o número. Pronto, pescar aqui, fazer aqui a pesquisa. A cola, né? O telefone da Eli é 98608-8778. 98608-8778. Você fala com a Eli Alves, viu? Porque ela vai seguir... caminho certo, o que vocês doar, tá certo? Muito obrigado, muito obrigado. Vamos compartilhar, vamos ajudar essa banda que se garante. Essas são as palavras da Eudinha Lima, é recebendo currículo. Olha, manda um alô aqui especial pra galera massa de Minas Gerais aí, ó. Onde o Forró que se garante tá chegando, galera massa de Minas Gerais, Valdilene Martins. Um alô aí pra galera massa de Minas Gerais, compartilha aí. Tamo junto e misturado, tá bom? Seguinte, galera, ó, vocês que estão em casa, que tem os pais e as pessoas de risco, usar máscara, tá bom? Então, esse é o exemplo que eu estou passando para as pessoas que têm seus pais, que estão na área de risco, né? Então, tem que usar máscara. O Cláudio Rocha está usando ali, viu? Que é o pai do forró aqui, ó. Manda alô para a galera. Chiquinho Maradona está por ali, Valdilene, Matheus Silva, Adriana Ferreira, a galera toda está em casa. Bora, Marilza. Maria Helena Domingos, Matheus Silva. Segura aí, viu, galera, que a gente vai fazer mais um forrozinho aqui, mais um pouquinho, viu? Então fica aí, galera, para entrar lá na minha página, tem lá o número da conta, vocês podem colocar lá. Façam com amor ao próximo, que Deus retribuirá tudo. Carlos Filho? Vamos mandar um abraço aqui pro nosso patrão Everardo Produções, lá da União dos Moradores, Everardo Lobisomem, tamo junto. É isso aí, galera massa. Olha você que tá em casa, tá bom, né, Cláudio Rocha? Você que tá em casa. Meu parceiro é Everardo Lobisomem, é o homem da União dos Moradores. Ei, é o Mete, vai pra lá, vai. Vai pra lá, é o Mete, mei. Fala, patrão. Vamos correr o risco, não, é sério. A gente tá brincando aqui, se divertindo. A gente tá parecendo o Bande Pinto. Você sabe que prende o Pinto e quando solta ele, ele vai pro meio do mato comer merda e ciscar. É nós aqui, tudo alegre, satisfeito, porque a gente tá vendo os amigos, tá revendo os amigos. É.
ouvindo a música ao vivo aqui do Forró que se garante, a banda que é puxada pelo meu amigo Guaxinim. E o Samuca, né? Você sabe quem é o Guaxinim da história aqui? É o Batera ali, né? É o Batera, que é ser garotão. Tem mais de 60 anos, já é da área de risco. Ixi, que tá em casa, né? Do grupo de risco. Toma na barba do homem. Foi nesse instante mijar, já tá pronto pra tocar de novo, né? Vem cá, manda tua mensagem aqui, vem, Guaxinim. A gente brinca aqui com o Rochelle, mas ele é um grande parceiro. O Rochelle é aqui, que começou com a galera aqui, todo mundo da banda. Aguentou muita barra, ainda segura muita barra. E ele tá sempre ajudando aqui o Forró que se garante e ele merece todo o nosso respeito. Obrigado, Rochelle, viu? E tamo junto e misturado porque a guerra só começou. A guerra contra o vírus, coronavírus. Show! Covid-19, tua mensagem? Tá tudo sob controle. Ixi, aí vai ser o novo apresentador do programa Sanfona do Povo. Repete. Como é, Gaxidi? Como é que é? Abra a mão. Olha aí, ó. Álcool em gel, ó. Todo mundo aqui. Meu. Ó, esse cara aqui também merece nosso respeito. Veio do Maracanã, se prontificou, vinha contribuir, tá participando com a gente. Carlos Filho, muito obrigado, tamo junto. É isso aí, Cláudio, tamo junto e misturado, viu? Tamo junto e misturado sempre. Um metro e meio de distância. Olha, Cláudio, falando sério agora, tá bom? Você que tá em casa, certo, galera? Você que tá em casa, essa é uma live beneficente para os músicos, né, Cláudio Rocha? É, a gente sempre tá falando sério, né? A gente fala de forma brincando, mas a gente tá sempre falando sério. E toda a galera aqui, o Corumbá, o Sacman aqui da guitarra que a gente... É o Marluguita. Quem é? Marluguita. É o Marluguita. Samuel aqui, o estourado. É o Samu. Samuca, né? Vulgo Eu Samu. Não vou nem dizer que ele tem três famílias. Ixi, rapaz. O baixista ali, como é o nome dele? Aqui é o Leandro... Leandro Bess, né? Leandro Bess. É o Leandro Bess. Passa aí o telefone da... Minha amiga Eli Alves. Eli Alves. Eu conheço essa moça há mais de 40 anos. Ixi. É porque eu vi você nascer. Vamos curtir forró! Vamos aqui pelo... Cadê o número? Nossos amigos. O número de contato, hein? Ô, Chiquinho Maradona! Ah, rapaz, Maradona! Forró tem que voltar, um abraço pro Sidônio. Hudson Xavier tá acompanhando ao vivo. Ramon, Hudson Xavier, Zé Bandeira, Dinho. Todos os músicos. Toda, né, a galera que mora no nosso coração. Todos os músicos. Forte abraço, vamos curtir forró, né? E é bom. Meu amigo Carol Ribeiro, você é estourado, meu amigo. Tá comendo ao vivo, né? Rapaz, você tem uma puxa-saca, essa é o Dinho Lima. Vamos curtir forró! Forró que se garante! Vai! Mandar um abraço pro meu parceiro aqui, Hudson Xavier, seu forró de homem. Um abraço, Hudson, tamo junto e misturado. Bora, se garante! Chama, capitão! Bora em pé! Forró pra ser bom tem que ser no interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As minas tudo doida querendo dançar. Paredão tocando e nós botando pra fora. Forró pra ser bom tem que ser no interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As minas tudo doida, tudo querendo dançar. Paredão tocando e nós botando é pra fora. Eru, o povo gostando do piseiro. Eru, o povo gostando do piseiro. Eru, o povo gostando do piseiro. Paredão tocando, ela respeita o desmonteiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Paredão tocando, respeita o desmonteiro. Lembrando que essa dancinha é do Carlos Silva, viu? É. Foi batizada pela Sueli Menezes. Dança do urso. Logo todos forrozeiros. Forró pra ser bom tem que ser no interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As meninas tudo doida querendo dançar. Paredão tocando, botando pra fora. Forró pra ser bom tem que ser no interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As meninas tudo doida, tudo querendo dançar. Paredão tocando e nós botando é pra fora. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Paredão tocando, ela respeita o desmonteiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Eru, o povo gosta do piseiro. Paredão tocando, olha, respeita o desmantelo. Isso é forró que se garante. Compartilha, galera que tá em casa. Compartilha nos grupos. Forró que se garante. Em breve, se Deus quiser, de volta aos palcos, menino. Ora!
Vou soltar mais uma pra quem gosta do salinho. Vou soltar mais uma pra quem gosta do salinho. Quem vive preso na gaiola é passarinho. Quem vive preso na gaiola. Eu vou soltar mais uma pra quem gosta do salinho. Vou soltar mais uma pra quem gosta do salinho. Quem vive preso na gaiola é passarinho. Quem vive preso na gaiola. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho. E vem dançar com se garante, vem fazer enlouquecer. Se a dança é diferente, eu quero ver você fazer. Vem dançar com se garante, vem fazer enlouquecer. Se a dança é diferente, eu quero ver você fazer. Eu vou botar meu passarinho. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Chama-se garante. Olha que eu vou soltar mais uma pra quem gosta do solinho. Vou soltar mais uma pra quem gosta do solinho. Quem vive preso na gaiola é passarinho. Quem vive preso na gaiola. Pra quem gosta do solinho. Soltar mais uma pra quem gosta do solinho. Quem vive preso na gaiola é passarinho. Quem vive preso na gaiola. Eu vou botar meu passarinho. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho. Vem dançar com se garante, vem fazer enlouquecer. Se a dança é diferente, eu quero ver você fazer. Vem dançar com se garante, vem fazer enlouquecer. Se a dança é diferente, eu quero ver você fazer. Eu vou botar meu passarinho. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Eu vou botar meu passarinho pra voar. Chama-se garante. Em nome de Proarte Eventos, meu patrão Cláudio Rocha, é Rocha Cigarante. Olha! Oh, como dá saudade de fazer forró, Valdez. Célio Alves. E é bom, mano. Em virtude da pandemia, estava programado o nosso DVD para o dia 1º de maio. Da pandemia. Não é pandemia, não? Pandemia? Como é a palavra certa? Como é, Carlos Filho? Como é? Pandemia? Foi o que pandemia. Eu falei, não. Pandemia. Também não. Eu também falei assim, não foi, não? Devido ao coronavírus. Pronto. Tava o pessoal perguntando se ainda ia acontecer a gravação do DVD. Então... Pronto. É, tem a palavra bonita. Devido ao Covid-19. Covid-19. Olha, falou bonito. Carlos Filho. Então, galera. Obrigado. Depois a gente vai ver uma programação do DVD. Então, a gente não pode mais falar que realmente vai ser dia primeiro para anunciar. Ixi, Maria. Não vence, não. Ixi, mano. Perigosíssimo, menino. Olha. Tô por aqui. Então, galera, depois a gente anuncia a outra data direitinho. Então, vai ter, se Deus quiser, e ele vai... adquirir, e tem muita gente que está nos ajudando. Mas vai que libere o mês de abril, né? Tudo abril? Pode acontecer, né? Agora é abril, olha que é logo. É né? Sim. Então, galera, em nome de Proarte Eventos, Espaço Verde, Vila Show e Forró que se garante, a banda dos forrozeiros, Eli Alves, minha locutora show, e também Carlos Filho, locutor do forrozeiro, todo mundo junto e misturado. Galera, para levar forró que se garante, nós já estamos fechando junho e julho. E se não der, a gente empurra para frente. Vamos botar na mão de Deus. Final de semana a gente tem que cancelar. É em casa. Todo mundo longe do outro. Fica em casa. É. 085 Fortaleza, 997-91-1346. Leva forró que se garante. Ainda tem uma brechinha em junho e julho. Já estamos fechando junho e julho para frente. Tá bom, galera? Bora mandar uma luzinha aqui pra galera, bora. Diana Lopes, lá de Taitinga. Manda um abraço pra nossa amiga aí, Daísa, lá do Gelados. Tamo junto. Marilza Alves. Valquíria Ferreira. Porque se garante mesmo. Obrigado, Valquíria. Tamo junto. Ivonete Rocha, tamo junto. Bora. Juscelino CDs, cara, nosso amigo, nosso... Juscelino CDs, é, o rei das exclusividades, um abraço, minha joia. Carlos Lima, do Rio de Janeiro, compartilha, patrão.
E manda a galera aí curtir Valdez Forte lá na página. Valdez Forte oficial para todo o Brasil, levando toda a coisa boa do Nordeste para o Brasil todo. Manda um alô especial nosso patrão Carlos Divulgações, lá de São Gonçalo do Amarante, curtindo Forró que se garante. Tamo junto. Bora? Bora? Mais uma coisinha enquanto a gente... Né? É? Chama! Chama, menina! Oi, na roça, na rebola! Joga na rede, menina! Estou aqui pensando em ti. Você deixou um vazio em mim. Eu te falei, mano. É assim que eu ando, pensando em você. E nessa angústia eu não sei viver, não vou sofrer, não vou chorar. O seu amor vai me matar. Sem o seu amor, não faz assim. Volta bem, me ama. Sei que não mereço esse fim. Não vou sofrer, não vou chorar. O seu amor vai me matar. Chama, menino! Célio Alves! Chama, se garante! Ui, nega! Bora, meu patrão Chique Maradona! É, bora, Marcos Pessoa! Chama! Estou aqui, Célio Alves, pensando em ti. Você deixou um vazio em mim. E assim eu ando, pensando em você. E nessa angústia eu não sei viver, não vou sofrer, não vou chorar. O seu amor quer me matar. Não consigo ficar sem o seu amor, não faz assim. Volta, vem, me ama. Sei que não mereço esse fim. Não vou sofrer, não vou chorar. O seu amor vai. Chama o Curumá. Bora, Marcos Pessoa, de Poço Alegre, Minas Gerais. Boa partida aí, menino. Junto, Bardiana Lopes, Michele Cutuca, menino. Michele Ripardo, tamo junto. Bora. Abra. Forró que se garante, né? No Espaço Verde. É. Em nome de ProArte Eventos, meu patrão Cláudio Rocha. Esse.
Eu quero seu amor agora, não há saudade depois. Seus carinhos pela vida fora, antes que o fim pare entre nós dois. Eu quero sua companhia, caminhar na mesma direção. É certo que um certo dia a vida nos separe em alguma estação. Quero flores em vida, seu sorriso a me iluminar, e as lágrimas de despedida não estarei por perto para enxugar. Suspense, ó. Como é que é, Guaxinim? Bora, meu parceiro Ronaldo de São Gonçalo do Amarante, curtindo o forró que se garante. Bora, Zé Moraes, tamo junto, menino. Cutuca. Célio Alves, a gente vai fazer os parabéns. Olha quem chegou ali, um pretinho. Ó, oh, não. Vocês conseguiram aonde, mano? Olha, dia 29, foi dia 29, aniversário de nossa seguidora, esposa do melhor saxofonista do Brasil, Paulo Vitor. Vixe! Hoje é do Paulo Vitor, é? Não, dia 29 foi o aniversário da Clarinha. Foi. Da saúde. A gente teve por lá, comemorando juntinho. E vamos fazer os parabéns dela. Bora. Ela vai cobrar. É.
Galera, lá na minha página, você pode entrar lá na conta e fazer a sua doação. Pode também ligar pra minha amiga Eli. Pode ligar também pro Célio Alves, tá bom? Tamo junto e misturado. Fazer o bem sem olhar quem. Vai fazer mais só um... Já tá quase dando a hora, né? Né, ô Cláudio Rocha? Né? Eu quero denunciar esse rapaz, que esse rapaz tá namorando. Meus amigos, aqui é a live do Forró que se garante. Tá todo mundo animado, já tá com hora e meia. Ó, liga pra cá, o telefone é sério. A gente tá fazendo trabalho aqui brincando, se divertindo, mas é sério. Você pode ligar, você pode contribuir com seu irmão, com seu parceiro, com seu colega. O telefone, anote aí, vá pra casa. Pegou o telefone? Pegou? Se você não pegou o telefone, você vai pegar a caneta. Se pegar a caneta, você anota aí. Número da Eli Alves, a estourada. 98608-8778. É o telefone que você pode fazer contato, você pode doar. Você pode dar dinheiro, você pode dar cesta básica. O que você puder é aceito com muito carinho, tá bom? A gente tá fazendo esse trabalho, mas é preciso a gente refletir que esse vírus invisível tá botando muita gente para ficar em casa. Isso é para você que se acha melhor do que o outro. Você que pensa que o mundo é só para você. Mas não, meu amigo. Hoje tá todo mundo no barco só. Músico, dono de casa, banda, produtores musicais, tá todo mundo num barco no meio do mar. Se o barco arriar, morre todo mundo. Presta atenção, você não é melhor do que eu. Você não é melhor do que ele, nem ele é melhor do que você. Aprenda, tenha vergonha na cara e respeite seu amigo. Respeite o seu próximo, tá bom? E vamos curtir forró. Forró que se garante. Bora mais, Rabeirinha. Falou tudo, nosso patrão Cláudio Rocha. Sério, os parabéns agora. Mas tu... é. Bora fazer aqui os parabéns pra Clarinha, bora. Clarinha da Saúde. Você esteve lá na Biqueira, eu tô sabendo, viu? Estive lá na Biqueira de Confonça. Só não chamaram o Valdez, que é pesado aqui. É, rapaz. Célio Alves, Eri Wilson. O tempo foi pra descer, viu? Parabéns pra você nessa data, querido. Muitas felicidades, muitos anos de vida, né, Valdez? E que Jesus abençoe. Parabéns, Clarinha. Não teve suspense, eu esperei. Esse aqui é o Rochelinho, o barbuto forte. Olha quem chegou, Valdelícia Forte. É minha maninha. Valdelícia, cutuca aí nas redes sociais. Já pode depositar direto na conta do Valdez, viu? Compartilha, maninha. Já tem uma cesta garantida lá do meu irmão, viu? E aproveita pra me trocar de sapato, sapato branco. Vai, cutuca. Valeu, minha maninha, um cheiro. Que Deus abençoe nós todos. Tamo juntos. Ele não quer falar não, só o Marlon. Bora, Jorge Nildo Nunes. Uma palavra de otimismo, junto. Uma palavra de otimismo, Marlon Guita. Traz aqui pra pertinho do Marlon, traz aqui. Boa tarde aí, galera. Queria dizer pra vocês aí que logo, logo vamos estar de volta aí, né? Com certeza, fazendo forró aí pra todo mundo aí. Voltar aquela alegria e vamos ficar em casa, respeitar as normas aí que estão pedindo e vamos ajudar quem... quem puder ajudar também, cada um de nós aqui, todos somos irmãos aqui na banda, e é isso aí. Falou bonito! Ah, arrasou! Tô com saudade da guitarrada do Marlon. Leandro! Leandro Bess, traz pra cá. Leandro Bess, pra quem não sabe, tocou com a banda aqui um bocado de tempo, e sempre que a gente precisa, vai buscar ele nas emergências. Leandro, dê uma boa tarde pros nossos seguidores. Ele não gosta de falar. Ele é tão tímido. O Rochelle já falou, então vamos fazer o forró. É. Leandro, fala menos assim, ó, fica em casa. Ele já falou, ele já jogou, botou o álcool nas mãos. Tá tudo sob controle. Guerra é guerra.
Bom, Leandro, tamo junto, meu filho. Deus te abençoe, cara. Bora, se garante! Célio Alves. Chama Guaxini. O cigarete chegou. Os forrozeiros vão gostar. O cigarete chegou. E a galera vai dançar. Chama, menino! Espaço Band Vila Show. O ponte dos forrozeiros aos domingos. Programa Sanfona do Povo. Apresentação ele, Cláudio Rocha. Forró que se garante. Carlos Filho, vai agora organizando aí, vai. O Carlos Filho chegou. O meu locutor, ele vai gostar. O cigarante chegou. E a galera vai dançar. Olha você, Silva Alves! Um abraço, tamo junto! O cigarante chegou. Os forrozeiros vão gostar. O cigarante chegou. E todo mundo vai dançar. Chama! Isso é forró que se garante. Ô, moçada, é bom. Bora, meu patrão Everardo Produções. O nome sobe. É que ama. Bora, Carlos Lima, tamo junto. Chama. Sai, Alves, sai, Alves. Chama. Venha bailar comigo que eu dançarei. Bora, Carlos, sim. Tchan, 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 eu dançarei. Venha bailar comigo que eu dançarei. Vem pra cá, Carlos Silva, vem pra cá. O lobisomem? É? Olha ele, rapaz. Bora, Verado Produções. Olha, lobisomem. União dos moradores, menino. Idosinho da Gia.